Olha aí, gente. Luciana descobre que o bebê dela foi raptado. Rodrigo veio contar a ela. Passou a noite toda acordada e angustiada. Ai, eu fico preocupada que isso passa mal. Custa muito acordar com o estado de saúde da Luciana e o desaparecimento. Eles nem sabem que a Clara já roubou o bebê da Luciana. Mas não permita. Não adianta. Vamos esperar a Luciana sair de lá. Eu ainda não consigo acreditar. Não pode ser que a Luciana e o nosso neto tenham desaparecido assim, do nada. E ela sabe, gente. Ela tá por trás. E tá dando de inocente aí, ó. Tá junto com a Clara e a mãe da Clara. Sim, seu Maximiliano. Estivemos. Olha que fingida, gente. Quando o Rodrigo saber que ela, a própria mãe, tá ajudando nisso. Em mim também causa muita dor isso que aconteceu. Eu não acredito. Agora ele não tá por dentro.